Seu pai não vai estar em casa hoje à noite. Negócios lá em Dallas. Ai, meu menino, como ele te machucou. Fique de repouso, se cure. Nós temos sopa e mingau. O que você vai querer? Vamos, capitão. Escolha por mim. Que teimoso, capitão Blazkowicz. Uma boa qualidade. A minha paciência tem um estoque infinito. Me pergunto, quem prevalecerá? Sua teimosia ou a minha paciência? A tarefa é simples, na verdade. Você só tem que olhar para aquele que gostaria que eu escolhesse. Eu espero. Vamos, capitão. Escolha por mim. Que teimoso, capitão Blazkowicz. Uma boa qualidade. Anya, o que foi? Estou vendo ele. Caroline, por aqui! William, um homem idiota. Acho que fôssemos simplesmente deixá-lo aqui. Ai, porra, as entranhas dele estão pra fora! Segurem-nas, coloca as mãos aí! Ah, isso não é bom. Ponham ele no helicóptero! Devagar, devagar! Um, dois! Pra cima! Deus, ter terminado o trabalho no qual fui trazido a essa terra para fazer. Combate, já saímos. Dispare! Sim, madame. Ele está sangrando muito. Vá mais rápido. Deixas! E um grande calor se apoderando de mim. Toalha! Acho que o céu está pegando fogo. Porra. Caroline, ele está morrendo! Deixa. Ele está ficando azul. Combate, precisaremos de uma maca no hangar. Chegaremos em 90 Morte segundos. Nos portões novamente. O Ivan do meu nome. Blazkowicz. Entre, meu velho amigo. Desculpe pela demora. Ramel Haevim Davot. Shegmalani Koltov. Tenho algo para mostrar, Billy. Meu pai me disse que se eu tivesse um filho, deveria dar isso a ele. É um anel de noivado. Está com a nossa família há 8 gerações. Imagina só, Billy. É o que chamam de herança. Quando encontrar alguém especial, coloque esse anel no dedo dela. Ele vale bastante. Não conte ao seu pai sobre o anel. Ele vai tomá-lo. Ele não sabe sobre o anel. Você o conhece. Sofia. Mãe. Estou absolvido. Fui íntegro e justo. Bom o suficiente para testemunhar as maravilhas do céu. Você não tem ideia do que é sofrer, meu. Ah, não. Mãe, eu vou para o inferno. Puxa, puxa, Bombate. Terei que cortar boa parte do intestino dele. O que for preciso, Seth, por favor. Não nos deixe, Blazkowicz. Lute contra isso e eu prometo. Eu prometo a você que vai ficar tudo bem. Kinderlach, traga alguém para doar sangue. Agora! Atenção! Você também, porra! Agrupe todo mundo e faça uma fila aqui na enfermaria. Corram, caralho! Deixa a gente aqui! Gente! Oh! Preciso de luz! Abaixe esse silêncio, ele está vindo. Sofia, ele está aí. Sofia, sai da minha frente! Ele não merece isso. Você sabe que não merece. Não me vem com essa. Eu vi os dois juntos. Ele é jovem. Gosta dela. Não sabe o que faz. Ele sabe muito bem que não é para passar tempo com uma preta suja qualquer. Não vou deixar machucar meu filho. Não mais. Você não tem ideia do que é sofrer como eu. Oh, Sofia... Todo dia estou dando duro.
com unhas e dentes, sendo explorado a torto e a direito, me humilhando só para manter o negócio vivo. Vi os dois juntos, Sofia, de gracinha, debaixo do álamo. Isso não pode acontecer! Trabalhei duro por tempo demais para perder minha reputação, porque meu filho tá de chamego com uma preta! Rip, assim não dá mais para viver. Eu cozinho, limpo, cuido dos estábulos, do campo. Você não é o único que sacrifica, Rip. Devia ter encerrado o negócio quando meu pai te pediu. Estamos atrás em tudo. Nossas contas estão atrasadas 3 meses. Todo o dinheiro que meu pai investiu, você perdeu. Você está brincando com fogo, Sofia. O que está fazendo? Não sou o tipo de homem com quem você pode falar assim. E você não é o homem com quem me casei. Eu me casei com um homem que nunca deixaria sua família passar fome. Eu juro por Deus. Eu não vou, não vou deixar você machucar meu filho. Cala essa boca antes que eu cale ela pra você. Qual o problema com vocês, judeus malditos? Tem todas as respostas, não é? Judia espertinha da porra. Quando casei com você, achei que seu pai seria útil. Mas agora você é uma pedra no sapato, metendo o nariz nos meus negócios, em vez de cuidar da sua vida. Se não consegue dar uma boa criação pro garoto, eu não. Saia daqui. Escondido no armário. Tenho nojo de olhar pra você. Continua, seu fracote. Arremessa feito um merdinha. Isso é tudo, garoto. Você é um fracote mesmo. As pessoas vão incomodar você, vão quebrar você, vão fazer você comer terra. E o que você vai fazer? Não consegue lutar nem para salvar a vida. Bom, pelo menos posso ensinar você a aguentar. Respire mais devagar, Blazkowicz. Recupere sua força. Temos grandes planos em ação. O jogo está virando. O círculo de Kreisau está reagindo. Vou precisar de você ao meu lado quando agirmos. Consegue sentir os chutes? Bessie! Hora de jantar! Isso. Boa menina. É, sim, Bessie. Que menina comportada. Não vai a lugar nenhum. Pode chorar à vontade. Na vida, tem que tomar decisões difíceis. E às vezes, tem que punir os animais que vagam por aí. É matar ou morrer. Os velhos e fracos estão condenados. Tem todo tipo de escória. Mentes doentes, corpos sujos, insetos, fazendo tudo o que podem para saquear do homem branco tudo o que ele conquistou. É nossa tarefa dar um jeito nesses estranhos. É sua tarefa. Dedo no gatilho. Isso mesmo. Agora, atire nela. Você é um fraco, igual a sua mãe. Não se esqueça, querida. O final será melhor do que o início. Quem é esse? Esse sou eu? Esse sou eu?
Os velhos e os fracos estão condenados. Leve isso. Estão te procurando. Ah, merda! Lá vem eles. Esse submarino é nosso agora. Assista. Não há como pegá-lo de volta. Firme, Anya. Eu estou a caminho. Rápido, rápido, rápido. Aí está. Um, dois, três. Aos líderes, eles são um monte de drag. Bem, senhor Blazkowicz, estou muito contente por vê-lo acordado, mas não Anya, muito por vê-lo fora da casa. Cadê ela? Na última vez que a vi, ela estava com Caroline defendendo o elevador da torre do submarino. Então me diga onde isso fica, sir. Ingalli, sabe há quanto tempo está de cama? 5 meses. Seu corpo está quebrado. Você entende? Seus rins estão falhando. Você pode ter dificuldade para urinar, para usar o seu schmeckle e muitas coisas. Sem tempo para isso. Só me diga. Frau Engel, ela está atrás de você e moveu o céu e a terra e hoje o encontrou. Os nazistas racharam o submarino. Muitos feridos, muitos mortos. Eu fui separado dos outros. Eu tenho que ir. Não. Não, Ravnishan Chai, já disse que não. Seth, me ajude a encontrar o elevador da torre do submarino. Você é um grande auction. Você é um grande auction. Ah, certo. Tem muitos nazistas. Nazistas daqui até o elevador da torre do submarino, mas... coloquei várias armadilhas que não tive tempo de ativar. Mas, veja isso. Isso é um mapa para mostrar onde estão as armadilhas. Use elas contra os facacta de fascista. Ok. Ok. Tome cuidado. Tente não morrer, por favor. Pode ir. Frau Engel, você está me caçando? Você entendeu errado, madame. Eu estou caçando você.
Caroline, onde quer que você esteja, faça o que tiver que fazer para manter todos vivos até que eu chegue.
pense, Fred. Ignore a dor. Encontre uma forma de reverter a esteira e subir até o elevador da torre do submarino. Certo. Esteira revertida. Seguindo para cima.
fine helicóptero. Saia de cima do meu homem! William, você está bem? Anya. William, rezei para você acordar. Eu sou um fardo. Não seja idiota. Certo. Vamos te levantar. Você engordou tanto. Seth disse que teremos gêmeos. Agora não, Kindermark. Se você sobreviverem, terão tempo para Shmuzray. Agora vamos lá para fora, para o convés. Para o convés. Segure firme, William. Skid, Max, skid! Atire! Atire! Você atira bem, Max! Sorria! Caroline. Ein böser Junge mit einer Waffe. Loslassen! Loslassen! Sigrun, warum atmest du so schwer? Ich weiß nicht, Mutter. Ah, das weißt du nicht? Die da! Abführen zum Verhör! Ja, Mutter. Du hast die vereinbarten Leibesübungen nicht gemacht und deine Diät nicht eingehalten. Vergib mir, Mutter. Ich habe gestern ein kleines Stück Kuchen gegessen, nur ein ganz kleines... Du dumme Kuh! Du bist eine Schande für deine Rasse! Und für deine Familie! Was werden die Leute sagen, wenn du in eine Klinik für Fettsüchtige kommst? Eine Generalstochter! Was für eine Schande! Los, Wange halten! Das ist nicht mal eine Backpfanne wert! Er ist da oben. Da bin ich mir sicher. Abmarsch nach drinnen! Ja, Mutter. Los, vor ihm, ne? Vorwärts, indo pra cá. Megafone. Estou me dirigindo ao terrorista e assassino William Joseph Blaskovich, também conhecido como Billy Terrível. Estou disposta a poupar as vidas de todos em sua embarcação. Se você se render, as portas estão abertas. Venha sozinho. Parece que fui convocado. Não vá até lá, William. Estão com o nosso povo. Ela prendeu a embarcação. Que escolha temos? Você tem razão, Ingalli. Terá que liberar nosso submarino de algum jeito quando estiver lá. Não posso te perder. Está fraco, William. Não tem condições de lutar. Vou dar um jeito. Tyson! Halt! Vai nos atropelar com a sua cadeirinha de rodas? Vamos! Niederhalten! Da ist er ja. Gut. Runter mit der Rüstung. Não encoste o dedo nela. Schnauze. Mas que visão. A mestre rastejando em sua própria imundice. Blaskovic, você acordou. O que restou de mim? Vim por você. Como você está, Caroline?
Não sei como ela nos encontrou. Eu fiz alguma merda. Ela nos rastreou. Eu fudi tudo. Você acha que é um herói, William Joseph Blazkowicz? Levantem o aleijado! Deixa eu te dizer, você não é. Só os ratos degenerados das pocilgas admiram você. A escória imunda que apodrece do gueto. Mas quando virem você, isso vai mudar. Vou colocar você na televisão internacional. Vejam todos. Esta é a aparência de um herói. Um pobre coitado mijando num tubo. Todos enxergarão a piada imprestável que você é. Soltem ele! Abaixa a cabeça. Não seja idiota. A resistência não se curva. Mutter! Sigun! Sei still! Ich arbeite! Ich dachte, du würdest sie freilassen. Aber das tue ich doch. Ich befreie ihren Kopf von ihren Schultern. Aber du hast gesagt, dass du sie... Aber bitte, gesagt! Du machst deine Leibesübung und du verzichtest auf den Zucker! Was haben meine Männer in deinem Zimmer gefunden, als sie es durchsucht haben? Schokolade, Kekse, Limonade, Bonbons. Ganz abzusehen von den kranken Sachen, die du in dein Tagebuch geschrieben hast. Du willst sie befreien? Gut. Nimm! Nimm! Mach schon. Befrei ihren Kopf von ihren Schultern. Du hast mein Tagebuch gelesen. Lenk mich ab! Köpfe sie! Oder du kannst dich auf was gefasst machen. Los! Los, los! Los, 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 los! Não faça isso, garota! Sag zu! Ich kann nicht, Mutter. Mach schon! Nein, ich kann das nicht. Ein Tagebuch mit Perversion und verräterischen Worten vollschmieren. Das kannst du. Einige davon waren sogar auf Englisch. Página após página, sua mente despeja seu conteúdo enquanto seu corpo se enche de banha nojenta como uma morsa. Não entende a posição em que me colocou? A lei não obriga a denunciar isso. Du hattest kein Recht, es zu lesen. Caroline Becker, líder do Círculo de Grayson. A mestre do crime. Nunca desista, Blazkowicz. Nunca se renda a essas pessoas. Acho que não. Acho. Você é só mais uma sub-humana! Vocês vão morrer, porra! Eu vou matar! Eu vou matar todos vocês! Isso! Ai, Jesus Cristo, caralho! Übermacht den Meister! Veja só isso. Que estranho! Há um minuto ela estava aqui e agora se foi. Acha que esses olhos um dia já foram preenchidos por um olhar amoroso? Beijinho, beijinho. Das ist nicht komisch. Willst du auch ein Küsschen, wie du es in deinem Tagebuch geschrieben hast, auf deine dicken, fetten Wangen? Oder vielleicht lieber hier unten, ha? Zwing mich nicht, zwischen dir und meiner Überzeugung zu wählen. Denn du wirst verlieren. Traga-o até aqui.
também, um velho amigo seu? Vou te matar! Mutter, bitte hör auf, es reicht! Aus dem Weg! Nein! Senhor! Lascou! O que está isso? Você tá bem, Blasco? Eu já estive melhor, mas acho que o sangue estancou agora. Me diz um motivo para não explodir a sua cabeça agora bem devagar. Estou um pouco desorientado porque perdi sangue. Eu posso ajudar. Eu posso lhe dar informações, segredos militares. Posso dizer como soltar o seu submarino. Também temos cápsulas de escape ali, sem os códigos para abri-las. Carolina, como é que a gente solta o submarino? Aquela porta leva à sala de controle dos braços eletromagnéticos do trator. Você pode desativá-los de lá. Isso vai soltar o seu submarino. Abre aquela porta. Sim. Certo, Blasco. Entre lá. Encontre a sala de controle e solte nosso submarino. Sinto muito pela sua amiga. Cala a boca, garota. Fergus, você tem que respeitar um cara que perde o braço e continua lutando como se não fosse nada. Dá pra fazer muitas coisas com uma machadinha e um nazista. Caroline, na escuta, antes de você subir, por favor, cuide da nossa gente enquanto eu faço isso. Nos ensinaram no campo de treinamento. Elimine os comandantes primeiro. Schenken Sie Kampfrobben! Comandante! Hallo! Comandante Mannheimer! Hören Sie mich! Thank you.
Odin, sistema de segurança automatizado. Aquele tanque parece explosivo. Consegui uma nova saída. Achtung, Explosion in der Hangarbucht. Sicherheitspersonal im Bereich unverzüglich untersuchen. Wiederhole, Explosion in der Hangarbucht. Sicherheitspersonal im Bereich unverzüglich untersuchen. Caroline, estou sofrendo. Você me empresta suas asas?
É isso aí. Sala de controles. Vira ele de lado, senhor Bombate! De lado, Max! Que faça assim, vai! Ele conseguiu! Ok, vamos! Temos que submergir rápido! Sucesso, senhor Blaskovich! Liberei o martelo de Eva e estou voltando para nosso povo. Odeio perguntar, mas você ficará por perto para que eu tenha suas asas mais um pouco? Tem que recarregar esta coisa em algum lugar. Thank you.
Sigrun, apronte a cápsula de escape. Blastor, temos que ir fora daqui agora. Rápido! Temos que ir! Aguarde. Inferno, Sword! Pare de mexer. Quer alguma coisa pra dor? Não. Só acabou com isso, cara. Preste atenção. Caroline tinha um plano. Sim. A libertação dos Estados Unidos da América. Caroline queria libertar os Estados Unidos e usá-lo como ponto de partida pra libertar o resto do mundo. E não importa a merda que vier pela frente, é isso que nós vamos fazer. Pela Caroline. Pelo amor de Deus, Max, pare de ajudar. Por que tem um nazista a bordo? Porque se não fosse por essa traidora nazista, estaremos todos mortos. Devemos isso a ela, então não vamos matá-la. A menos que ela nos ferre. Vai nos ferrar? Não, senhor. E não sou nazista. Não mais. Certo. Então, Caroline estabeleceu contato com uma célula de resistência americana em Nova York. A única maneira de seguirmos com o plano de Caroline é fazendo aliança com grupos de resistência americanos e mobilizando o povo para uma revolta. Carga de profundidade! Em nome da bunda de Satanás, que merda está acontecendo? Eu posso te ajudar com isso, só um segundo. Ouço brechas na superfície. Muitas brechas na superfície. É a merda da Frau Engel. Alguém quer me dizer como ela conseguiu nos achar? Vem, desembucha! Alguém dentro do submarino está transmitindo sua posição. Ah, que maravilha! O Auspetter está recebendo mensagens de alguém dentro da sua embarcação. Assim que os achamos. Quem é o puto? Sessão F. Como é? Ok. Aqui está a Sessão F. Mas não existe Sessão F. Os mapas não estão corretos. Já verificamos, não existe porta ali. E se existir? E se alguém estiver escondido lá dentro, transmitindo o sinal? Vocês vão investigar. Eu vou precisar deitar um pouco. Kinder, lá. Vem. Deve ser aqui. Mova esse armário. Impressionante. O que você vê? Está soldada pelo outro lado. English, ei! Olhe pra cá. Use isso. O Aet me deu umas ideias para melhorias. Fiz alguns pequenos ajustes. Obrigado, senti falta dela. Vou abrir isso aqui. Quando você acabar, cara. Game.